Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, o novo método de você estar obtendo as bolsas coloridas, rapaziada. É exatamente isso. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma bolsa camuflada, molecada, tá bom? Bolsa camuflada topzera pra gente ir combinando aí, fazendo nos nossos trajes e fechando a coleção, né? Vou trazer aí, galera, a quantidade de bolsas no máximo que eu conseguir descobrir e trazer, tá bom? Creio eu que não vai ser só emissões, vai ter envolvido outros tipos de método aí, como modo diretor, enfim. Mas fica ligado, se você chegou agora aí no canal, seja muito bem-vindo. Se curtiu o conteúdo, se inscreve e deixa aquele like aí, tá bom? Tamo junto, seja bem-vindo aí, beleza? E você que tá comigo há mais tempo aí, muito obrigado por tudo, pela consideração de sempre. Valeu, se possível, deixa o like desde o início, porque a galera anda assistindo os vídeos e não deixa o like aí, porque acaba esquecendo. Então não deixa para depois, você pode fazer agora. Tamo junto, rebenta aí. Fechou? Galera, o método é bem tranquilão, vou explicar no passo a passo. Primeiramente, fliperama e os golpes aqui. Você vai iniciar, vai pagar aqui, vai fazer a preparaçãozinha ali, a averiguação do cassino. Vai fazer o conteúdo da caixa forte, né? Que é esses dois primeiros aqui. Beleza? Aí, galera, vai liberar para você escolher o estilo de tática que você quer. Na furtiva, você vai encontrar a bolsa que eu tô falando, tá bom? Então, escolha a tática furtiva, beleza? Selecionou aqui, liberou o painel. Vocês podem também, galera, comprar aqui os equipamentos aqui e tal. Você tem que fazer umas paradas aqui para liberar o segundo painel, tá bom? Então, faça essas missõezinhas ali, tá? Aí, liberou o segundo painel, beleza? Chegou aqui, mano, mas tá tudo fechado. Então, tá. Você vem aqui, ó, já seleciona o atirador, o motorista, tá bom? E o hacker, beleza? Aí, provavelmente vai liberar aqui os cadeados das missões. Ah, mano, o meu não liberou. Volta ali no outro painel e faz algumas missõezinhas para liberar, beleza? Então a gente vai vir aqui, galera, ó. Trajes de infiltração, tá bom? Trajes de infiltração, você vai encontrar a bolsa aí camuflada, beleza? Então vamos estar iniciando, frisando aí, tá? Vou iniciar aqui, frisando aí que a bolsa não tem hotfix, tá bom? Você pode trocar de traje pelo menu de interação, tranquilo. Ela só não dá acesso nas lojas. Mas isso, você tira, põe um outro traje e acessa a loja. Pá, quando você sair da loja, você põe o traje com a sua bolsa, tá bom? Mas ela troca tranquilamente pelo estilo de boa, tá bom, galera? Então vamos lá, segue comigo no tutorial aí. Eu vou estar indo aqui de opressora mesmo, beleza? E vou seguir o que o mapa vai dizer para mim fazer, tá bom, galera? Então eu tô indo para lá, vou ir cortando o vídeo aí para ficar pequeno, tá bom? E aí, quando chegar lá, galera, eu já volto com vocês, beleza? Galera, então aqui é o seguinte, ó, você vai ter que entrar no laboratório humano aqui. A parada é sinistrona, você vai morrer algumas vezes aí, ou se for muito zica, vai passar sem morrer, beleza? E agora vamos hackear o painel aqui, bem tranquilão para hackear esse painel aqui, ó. Você vai ter que parar exatamente no meio da paradinha vermelha ali com esses tracinho branco aqui, ó. Ei, ó. Quando erra, volta um, né? Mas é bem de boa de fazer. Olha aí, ó. Oh, aí, show. Tá bom? E agora vamos pegar. Tá aqui as bolsas camufladas, tá bom, galera? Chegamos aqui, vamos pegar as bolsas camufladas, ó. Topzera! Agora vamos entregar, tá bom? Vamos fazer essa entrega aqui. Depois nós vai voltar e vai entregar a outra, beleza? Então bora lá e rebenta no botão de like aí. Galera, é o seguinte, ó. Vamos tá entregando aqui, tá bom? A primeira bolsa, beleza? E vamos lá tá buscando a segunda, ó, galera. Vai combinar com o meu traje, molecada. Bora lá. Então, galera, agora vamos lá pegar a segundinha, beleza? E aí, caramba, minha opressora parou lá em cima, minha nossa. Olha, quadra, tem uma bolsa em cada porta aqui, beleza? A gente vai, já pega ela e vamos lá fazer a entrega. Cuidado que tem dois buzzards aqui em cima, tá bom? Já vamos finalizar e vamos levar essa bolsa embora. Então, bora lá. Galera, agora vamos estar aqui, ó, finalizando a segunda entrega, beleza? Pra nós já tá, pegando a bolsa aí, certo? Pessoal, fez a segunda entrega aqui, preliminar do golpe concluída, belezinha. Agora a gente vai lá para a loja de arma comprar o paraquedas de Israel, beleza? Então pode pegar um carro particular de vocês aí, uma moto, um carro de rua, pode ir para lá aí da forma que vocês achar melhor, beleza?
Só não acesse, não pode acessar menu de interação, mudar traje, não pode ir em loja de roupa, clicar lá. Não pode fazer nada disso, molecada. Não pode, mano. Não pode ver os seus trajes e tal. Você já tem que ter um slot que você saiba que tá vazio ali. Ou você sabe que é um slot que tem um traje zoado que você vai salvar por cima. Fez qualquer coisa fora do normal aqui, a bolsa não aparece. Tá certo, molecada? Então, tem que seguir dessa forma aqui. Beleza? Então, vamos lá. Vou lá pra loja de roupa agora, vou dar um corte... Roupa não, vou lá pra loja de arma, vou dar um cortezinho aqui pra não ficar muito grande, já volto aí. Show. Galera, aqui é o seguinte, ó. Lojinha de roupa, de arma, tá bom? Setinha pra direita, vem aqui na parte de paraquedas. Mochila de paraquedas e vamos comprar de Israel. Tá bom? Caso se você já não tiver, beleza? Eu já tenho aqui, mas eu tô mostrando pra vocês. Tá bom? Menu de interação, vai vir em estilo, paraquedas, liga, beleza? E agora vamos lá pra, pra loja de máscara lá na praia, tá certo, galera? Só existe uma loja de máscara no GTA, beleza? Então bora lá. Galera, aqui é o seguinte, ó. Chegando aqui na loja de máscara, sobrevoando aqui é só pular, tranquilão, beleza? Vai abrir o paraquedas. A gente vai pousar aqui, né? Tranquilo, normal. E aí você vai ver que a mochila camuflada já vai aparecer. Tá bom? Olha só que insano. Combinou com o traje, hein? Agora vamos salvar, tá bom? Vamos salvar. Pra salvar também a gente vai subir aqui, ó. Sobrevoando a região aqui da loja de máscara. Só que a gente tem que pular exatamente no momento bom ali. E vai dar pra gente ir em direção à loja de máscara. Tá certo, galera? Galera, ó. Pulou aqui, ó. Direção à loja. Tá bom, vamos mais ou menos aqui pra esquerdinha aqui, ó. Deixar bater ali e... Aqui, ó, setinha pra direita. Aí, galera, beleza, hein? No ladinho aqui, sempre... Às vezes, galera, vocês ficam aqui e não tá dando seta pra direita. Aí vocês vêm mais pro lado ou vocês trocam de sessão pelo criador. Se for pro modo história, a bolsa vai sumir, tá bom? Agora, molecada, eu venho aqui, ó, e salvo, tá bom? O traje... Aqui vou colocar bolsa camu, né, pra saber que é a camuflada, beleza, bolsa camu, pô, aqui logo, camuflada, aqui, pronto, confirmei, salvou ali, ó, procurando palavras de baixo calão, beleza, não tem nada de errado, salvou, sumiu aqui a bolsa, é só vir aqui no menu de interação, estilo, acha aí que vocês acabou, ó, era bolsa camu, né, aqui, ó, bolsa camu e pronto. Tá aí, molecada. Porra, ficou bonito, hein? Na moral, a camufladinha é massa. Tá bom? Você pode trocar de traje tranquilamente, tá bom? Você pode trocar de traje aí, ó, tranquilamente, beleza? Sem problema nenhum. Eu tenho a verdinha mais famosa de todas aí. E você volta aí pros seus trajes, ó, de buena, sem erro, sem nada, ó. Tem a vermelhinha aqui. Enfim, tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta no botão de like, tá bom? Se viu até aqui, não deixou o like, então deixa agora, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.